Seja muito bem-vindo ao MMTV. Você acompanha a partir de agora tudo o que rola no universo do Manga Larga Machador. E o programa de hoje está com reportagens e temas variados sobre a raça. Dá só uma olhada nos destaques desta edição. O quadro Criador de Raça mostra o aras de um ex-presidente da ABCCMM. Espero que eu possa falar um pouquinho sobre a nossa história aqui para vocês. Uma exposição regional faz a alegria da criançada. Em Goiás, o Aras Marilisa investe na raça e promove uma copa de marcha com mais de 100 marchadores. Congrega a família Marilisa, congrega a família Manga Larga Machador. Na série Casqueamento e Ferrageamento, vamos ver como deve ser feito o trato dos cascos dos potros e dos cavalos mais velhos. Quanto antes você vê que tem necessidade, você pode começar a fazer o casqueamento do potro. Você vai ver ainda as reportagens mais assistidas no mês de agosto. E uma cavalgada de uma turma do Rio Grande do Norte. É agora no MMTV. Hoje o quadro Criador de Raça vai contar a história de uma pessoa que fez e ainda faz muito pelo fomento do marchador. Em sua fazenda, na região metropolitana de Belo Horizonte, ele aproveita a vida de fazendeiro para fazer o que mais gosta, montar a cavalo. Quem conta essa história é a Manuela Drummond. No ano de 2006, ele esteve à frente da presidência da ABCCMM e, juntamente com toda a diretoria, trilhou o caminho de fomento ao Manga Larga Machador. Eu estou falando do criador Eduardo Simões, que hoje vai nos contar um pouco mais sobre a história da Fazenda Lapa Vermelha, não é mesmo, Eduardo? Exatamente. Espero que eu possa falar um pouquinho sobre a nossa história aqui para vocês. Foi nesta fazenda, em Pedro Leopoldo, região metropolitana de Belo Horizonte, que Eduardo Simões cresceu junto da família. O pai dele sempre gostou de criar gado, até o Eduardo se interessar pelos cavalos. Foi quando começou a dar vida ao sonho de criança. O que eu considero e que foi responsável pela base do meu criatório, do criatório da fazenda, foram umas éguas da fazenda do Angaí. Essa história começou com o Dr. Zé Lúcio Rezende, que era amigo do meu pai. Ele foi ao sul de Minas com alguns amigos visitar plantéis tradicionais e no Angaí ele gostou muito daquela tropa naquela época. Comprou umas éguas muito boas, importantes, do criatório do Adeodato Reis Meirelles e irmãos. Trouxe essas éguas para cá. Essas éguas pariram aqui na fazenda Santo Antônio do Mucampo. E uma tarde, com meu pai, nós fomos visitá-lo. E meu pai pediu para ele ceder umas potras para nós, para mim. E o Dr. Lúcio nos cedeu duas potras, a Amado Arizona e a Amado Águia. Foi esse o começo, as matrizes importantes no plantel foram essas. Em maio de 1977, Eduardo Simões resolveu se associar na ABCCMM e selecionar a tropa Lapa Vermelha. Eu considero que você tenha, que o criador tem que seguir uma linha, né? Essa é a minha opinião, eu acho que você tem que seguir uma linha. Então eu procurei seguir essa linha mantendo aquela base inicial, esse sangue que contribuiu para o meu plantel. Saímos da sede direto para o local de manejo diário dos animais. Encontramos o Eduardo montado em uma das éguas estimadas, a Fúria da Lapa Vermelha. Eduardo, um bom selecionador da raça, né, Manga Larga Machador, tem que passar a perna por cima dos animais? Sem dúvida, eu acho isso de uma maior importância. Eu acho que a seleção, ela parte da função e a marcha é o nosso diferencial, né? Eu acho que a pessoa que monta, o criador que monta, ele vai ter mais facilidade para criar, ele vai ter mais facilidade para selecionar. Eu acho importante, além de ser um grande prazer. Vamos então conhecer como é o criatório. Bom, aqui, como eu te disse, não é um aras, é uma fazenda. Isso. Uma fazenda que se dedica à criação de gado gira e de cavalos Manga Larga Machador. Então a minha estrutura aqui é uma estrutura muito simples. A eguada fica basicamente a pasto. Os potros novos, desmamados, logo depois da desmama, eles são tratados. Mas em seguida vão para os pastos e são criados a campo. Bem do lado ficam as baias. As cocheiras são cocheiras simples, como eu disse, confortáveis, né? Tem 4x4, né? E os cavalos se adaptam bem a elas. Aqui tem um cavalo em condomínio, que é um filho do trilho. Ele chama Morro Grande do Conforto.
É um cavalo novo, de 4 anos, que a produção começou a nascer, a produção dele esse ano foi a primeira produção dele, então as potas, os potos e potas ainda estão mamando. Ele é um condomínio também desse cavalo. Andando mais um pouco, chegamos ao piquete dos potros desmamados. Tem uma pelagem que você gosta mais? Eu tenho. Pedrez, o tordilho pedrez é, para mim, a pelagem do meu gosto. Uhum. E castanha, as duas pelagens que eu mais gosto. Todos os animais são bons, né? Não é a pelagem que determina a qualidade do animal. Claro. Mas a minha predileção é por essas duas pelagens. E a gente está vendo também que você produz seu próprio feno, não é isso? É verdade. Nós temos aqui na fazenda outros campos de feno e todo o feno utilizado na fazenda é produzido na fazenda. Você conseguindo produzir esses alimentos na fazenda, provavelmente você vai ter um custo menor. E esse é o objetivo, porque a atividade é, né, uma atividade de margens muito baixas. Então a gente tem que tentar ter um custo bom para salvar o negócio. Agora é a vez das éguas. Eduardo faz questão de nos mostrar qual é a égua preferida. Ela chama Gaia da Lapa Vermelha. Essa, o pai nasceu aqui, é o Zion da Lapa Vermelha. A mãe está aqui viva, chama Banda da Lapa Vermelha. A avó nasceu aqui, a bisavó nasceu aqui. Então, não é orgulho, não. Eu acho bom ter um animal genuinamente Lapa Vermelha e que eu gosto muito. Eu acho ela muito boa de andamento, boa mãe, boa cria bem os filhos, uma égua de ótimo temperamento. Acho que essas razões são as razões que me fizeram gostar muito dela. Outra égua de destaque do Aras é a Barcelona da Lapa Vermelha. Essa também é uma égua que nós gostamos muito. É uma égua, a mãe nasceu aqui, a avó nasceu aqui, o pai morreu, era o Zion, a Lapa Vermelha. Então é uma égua que tem a raça da base da fazenda. Mais um animal que ele faz questão de montar e nos apresentar, o Garanhão Fantasma D2. É um cavalo de um sangue que nós gostamos muito, nessa linha lá do D2 lá do Ringo, né, do Charlie, que é o pai dele, que é filho do Ringo, com as éguas filhas do Chimango. É um cavalo que nós achamos que pode contribuir aqui para o nosso trabalho. Eduardo buscou a praticidade na criação do marchador. Como a tradição por aqui sempre foi o gado gir, ele usa os próprios cavalos para a lida dos zebus. E numa fazenda de 1.200 hectares, criar duas raças com tanta maestria requer dedicação. Mas o que será que é mais fácil? Eu considero a de equinos mais difícil um pouco, na minha opinião. Por quê? Porque tem o andamento. No boi você não monta, no boi você mede o leite, mede a carne, né? A rouba que você ganha, a quantidade de leite que a vaca produz e tal. O cavalo tem o andamento, que é o diferencial. Então, eu acho que é mais difícil criar cavalo, na minha opinião. Difícil? Não muito, Eduardo. Para quem já está há 40 anos criando marchador, deve existir um segredo. Sem genética não há nada. Eu acho que esse é o grande rumo que a gente tem que ter. É o da genética, da boa genética. Muito bacana, né, ver o Eduardo curtindo a vida com manga larga machador. E você, também curte a nossa raça? Então aproveite os leilões chancelados para comprar um cavalo, um potro ou até um embrião, por que não? Veja a nossa agenda. Vai até amanhã o leilão online do Aras VMR Convidados no site da Tropa Leilões. O terceiro leilão online do Aras Portal do Marchador vai até o dia 8 de setembro no site Marchador Online. 12 de setembro é o último dia para o primeiro leilão online de elite do Aras Audax e IEL. Os lotes estão disponíveis na página virtual Empórium da Marcha. Na mesma data, encerram as oportunidades de compra da primeira venda direta de garanhões criação EAO no site do Aras EAO. Ainda no dia 12, o Aras EAO abre o terceiro leilão online criação fêmeas. Os lotes estão à venda no site da Leilo Norte. O leilão do Aras do Peixotinho e convidado Aras Morada Nova segue no site Clique Marchador até o dia 15 de setembro.
Na mesma data, encerram as oportunidades de compra do leilão online Santa Felicidade e Várzea Bonita. Os lotes estão à venda no site da Pupio Leilões. Segue no site da Ômega Leilões, o primeiro shopping do Aras Jonique até o dia 18 de setembro. O leilão online do Aras Goin B fica disponível na página virtual da Âncora Leilões até o dia 19. O leilão de coberturas e embriões de ouro vai até o dia 20 de setembro no site Clique Marchador. E o terceiro leilão Aras Café e Ituverava é destaque no site da Marcha Brasil até o dia 23. Agora, os leilões virtuais e presenciais. O segundo leilão Fator da Marcha acontece daqui a pouco, às 9 da noite. Os pré-lances estão disponíveis no site da Lei do Norte. O décimo leilão virtual Marchador da Princesa será realizado no dia 9 de setembro, a partir das 8 da noite, no site da Lei do Norte. O leilão virtual Sangue Marchador acontece no dia 10, a partir das 3 da tarde, com transmissão no site Cerrado Leilões. E os pré-lances do leilão virtual Força da Raça estão no site da Lei do Norte. Os remates acontecem no dia 13 de setembro, às 9 da noite. E não perca ainda hoje. Você vai conhecer uma turma que curte cavalgar pelo estado do Rio Grande do Norte. 90% é de animais mangalarga machador. Temperamento. Resistência. Comodidade. Inteligência. Companheirismo. São muitas as espécies animais que transformam o dia a dia das pessoas. Mas foi com o cavalo que o homem escreveu a história. Guabi Equinos, o jeito certo de nutrir sua paixão. Na pista, um manga larga marchador precisa ser resistente, manter a disciplina sem perder a estabilidade. Para garantir todo o potencial genético, a Vetinil desenvolveu a linha Super Premium JCR, produtos de alta qualidade para suplementação de animais atletas. Seu manga larga marchador terá ganho muscular e energia de sobra para superar todos os desafios. Linha Super Premium JCR da Vetinil, a marca oficial de suplementos e medicamentos do Manga Larga Marchador. Uma raça, uma paixão, uma história. E contada de diferentes formas, vozes e culturas. Tudo começou no sul de Minas Gerais e hoje ultrapassa continentes. Uma história que entrou para a história. No berço da raça, localizado na cidade de Cruzília, no sul de Minas, o Museu Nacional Manga Larga Marchador tornou realidade o sonho de contar e preservar as origens da raça. Visite o museu e faça parte dessa história. Venha conhecer a raça Manga Larga Marchador, o cavalo do trabalho, do esporte e do lazer. Docilidade, comodidade e resistência a toda prova. A apresentação do Manga Larga Marchador acontece no Parque de Exposições de Itumbiara, na exposição especializada do Núcleo de Goiás, de 1º a 4 de setembro. No dia 3 de setembro, leilão às 19 horas com os melhores animais da raça. Informações 31 98 422 8899. Barras, promoções e eventos. Adquira a qualidade da genética Calafate. Acesse nosso site e conheça o shopping permanente Calafate. Várias opções do manga larga machador com fotos, vídeos e informações completas. Aras Calafate, história de valor, marca da conquista. O MMTV foi ao centro-oeste do país e acompanhou o desempenho dos 110 marchadores da Copa de Marcha do Aras Marilisa na cidade de Vianópolis, interior de Goiás. As marchas batida e picada dividiram as atenções na pista com um novo exercício solicitado pela arbitragem. Quem conta é o Ricardo Feller. Em meio ao Cerradão de Goiás, no Planalto Central, está o Aras Marilisa. Um dia lindo, perfeito para uma Copa de Marcha. Criadores de Minas, Rio de Janeiro, São Paulo, Paraná, Brasília e Goiás em peso. Vários criadores vêm aqui com um animal, dois animais, carretinhas, primeira vez em pista. Eles veem essa oportunidade, trazem a família, trazem os filhos. E aqui eles empolgam mais e começam a gostar mais não somente do cavalo manga larga marchador. Encontram bastante amigos, bastante pessoas, muito receptivo, né? Entram em locais agradáveis. Então fomenta bem o cavalo, as copas de marcha no estado de Goiás. Pista perfeita, estrutura completa e sonho realizado.
Qual que é o gostinho de realizar uma Copa? Olha, é uma vitória muito grande, porque a gente expõe, né, o Aras aos companheiros, libera o espaço, congrega a família Mariliza, congrega a família Mangalarga Machador e promovendo cada vez mais o nosso cavalo a nível nacional. 110 animais inscritos. Embora minoria, uma boa tropa de marcha picada. O João Ricardo, que é de Palmeiras de Goiás, foi o segundo melhor expositor de picada na última nacional. Esse título é de Goiás, esse título é da marcha picada, esse ninguém tira. Então, a gente vem crescendo muito e na realidade, a gente é um amante do machador. Mas o paixão da marcha picada, ela é muito gostosa. Os apresentadores da marcha picada foram os primeiros a entrar na pista. Na parte final de cada campeonato, foram testados no novo critério de avaliação dos árbitros. Momento importante agora do julgamento, é a hora da rédea livre. Mandou na rédea, rédea em guirlanda, isso. Mais uma forma de avaliar o desempenho dos animais. Essa metodologia veio realmente para ficar mais explícito para o público, para o criador, o que a gente está vendo. Então, a gente faz e mostra para eles, olha, esse cavalo na rédea livre, ele é mais natural do que o outro. Ele executa melhor a rédea livre e quando a gente monta, realmente ele é mais leve de boca. Então veio para ajudar realmente a nossa seleção, a nossa avaliação. Entre os machos picada, a categoria cavalo teve na cabeceira dois animais premiados. Tentação de Mairi, segunda menção honrosa na Nacional 2016. E Enzo do Campo Formoso, atual campeão dos campeões de marcha na última especializada do estado de Goiás. E o campeão foi... campeão de marcha cavalo desta cavalo marcha picada desta segunda Copa de Marcha é Tentação de Mairi, número 102, e criação de Diógenes Pedreira Coim Moreira, exposição de Paulo Romeu Junção Contigo. O árbitro Bruno Felipe explicou a opção no comentário. No primeiro cavalo, mão mais discreta, coordenação de movimentos melhor, a perna usa as alavancas com mais eficiência. Então, dos dois mais marchados, dos dois de muito boa sela, vence o que tem movimento melhor. Hora e vez das fêmeas de marcha picada. E com elas, a graciosidade da única apresentadora da Copa de Marcha. Renata Lopes foi quinto lugar no Campeonato Égua Júnior. Se faltou o prêmio, sobrou felicidade. Bacana, hein? Foi aplaudida pelo público, tá feliz, emocionada? Bastante, né? Isso é uma sensação muito boa, né? A gente trabalhar o animal, chegar em pista e se apresentar. É uma sensação, assim, muito boa mesmo. A Renata voltou para a pista no Campeonato Eco, o mais numeroso e equilibrado da picada. Oito animais na pista. A campeã foi Dançarina da Morada, apresentada pelo maridão da Renata, o Eric. Comemoração com direito a beijinho. Vieram os julgamentos da marcha batida. O campeonato cavalo atraiu olhares. Falcão do Campo Formoso foi o reservado campeão. E Desacato da Falupa, o campeão. Faz favor, reúne bem os cavalos, por favor. Pode reunir. E agora abandona a rédea pra gente, por favor. O diagrama dos dois, pode soltar a rédea. Só que olha a perna do segundo cavalo, travou a perna. Então olha a importância de tirar a pressão. O primeiro cavalo mantém e preserva o movimento posterior. O pôr do sol marcou o início dos grandes campeonatos. O reservado campeão dos campeões de marcha picada foi Magazine Checkmate. O troféu de campeão dos campeões de marcha picada foi para a Tentação de Mairi. Entre as fêmeas de marcha picada, a reservada campeã das campeãs foi Dançarina da Morada. E Liz do Alto Alegre levou o título de campeã das campeãs de marcha picada. Para os grandes da marcha batida, não faltou inspiração. Na pista, primeiros cavalos. Cinco animais na disputa final. Desacato da Falupa levou o troféu de reservado campeão. O título de campeão dos campeões de marcha batida foi para Elfi Um Futuro. Levar esse campeão dos campeões de marcha batida, qual que é o sentimento? Muito bom. A Copa foi uma excelente Copa, um nível muito bom dos animais aqui. E é sempre um prazer estar junto com os amigos aqui no Aras Mariliza. Um nível muito bom do campeonato, bons cavalos, bons animais e a apresentação foi muito boa.
No Grande das Éguas, ginga de regadas foi a reservada campeã. E a campeã das campeãs de marcha batida da segunda Copa de Marcha do Aras Marilisa foi La Paz Ondina. Para o apresentador da campeã, só alegria. A felicidade é enorme, né? É um campeonato desse. Só alegria. É isso aí. E você, quer se qualificar, conhecer mais sobre o marchador? Então confira os nossos cursos oficiais. Entre os dias 14 e 16, tem aulas de equitação básica para mão de obra na cidade de Lins, em São Paulo. E o mesmo curso vai ocorrer no município de Esmeraldas, Minas Gerais, entre os dias 16 e 18 de setembro. Dias 23, 24 e 25 é a vez do módulo 2 do curso para criadores ocorrer na cidade de Inhumas, no rancho JR, em Goiás. No mesmo período, acontecem as aulas de equitação básica na cidade de Resende Costa, Minas Gerais. E o curso de equitação básica também é destaque na cidade de Nova Era, em Minas, entre os dias 30 de setembro e 2 de outubro. Veja ainda nesta edição. Em Juiz de Fora, destaque para as provas dos coronéis e amazonas durante a exposição. Estamos no começo ainda disso aqui, mas ficamos muito felizes mesmo. E as reportagens mais assistidas no mês de agosto. O MMTV está de volta e agora com uma matéria especial sobre uma turma de criadores e usuários de cavalos do Rio Grande do Norte. Desde 2001, eles fazem cavalgadas na região da Grande Natal. O resultado dessa iniciativa é o crescimento do marchador na região. Veja com Felipe Malaco. Há 16 anos, eles se reúnem mensalmente para cavalgadas especiais de 20, 25 quilômetros na Grande Natal. Passeiam por lugares incríveis no dorso de uma raça cada vez mais popular por aqui. Estamos falando dos integrantes da Associação de Criadores de Cavalo de Passeio, a ACCP, do Rio Grande do Norte. Essa associação a gente se reúne mensalmente, certo? Nós marcamos um local de saída, geralmente da casa de algum dos sócios, para um destino à casa de outro sócio, ou então através de alguma lagoa ou alguma cidade do interior, de algum colega que tenha fazenda. A gente fazia andada nessa cidade, ficava todo mundo admirado, né? E foi todo mundo se aproximando, aí chegou o ponto que chegou, graças a Deus. Né? No primeiro ano, eram 13 membros. Agora já somam 60 integrantes e quase 200 cavalgadas realizadas. Não há restrições quanto à raça dos animais, mas pela marca dos cavalos, já sabemos qual é a preferida desta turma. Nós fazíamos muitas cavalgadas lá em São Tomé, só que lá o tipo de cavalo não é muito usado na região, são outras raças. Aí, como eu moro aqui em Natal, a 110 quilômetros de São Tomé, ficou bem mais fácil aqui a convite de um amigo aqui que é da associação, trazer meus cavalos marchadores aqui para o município de São José do Pibu, aqui nessa região onde está concentrado o grande número de associados e o grande número de criadores de manga larga marchador, aqui em torno da Lagoa do Bonfim. Hoje em dia, nossa tropa do pessoal, dos sócios, 70% é de animais registrados com definitivo e 90% é de animais manga larga marchador. Então, assim, o pessoal tem amplamente substituído sua tropa, quase 100% dos animais são manga larga marchador. Alguns cavaleiros também são associados na ABCCMM. Eles dizem que a escolha de quase todo o grupo por cavalos manga larga marchador foi acontecendo naturalmente com o passar dos anos. Não é obrigatório, né? Tanto é que é associação do cavalo de passeio, entendeu? Mas depois de experimentar o manga larga marchador, não interessa ser batido ou picado, bom cavalo, eles não se aguentam e vêm para o cavalo, porque não tem como. Eu sei que graças a essa associação, hoje, onde você chegar aqui em Natal, aqui no estado, tem cavalo manga larga marchador. Desta vez, o local escolhido para a cavalgada foi a Lagoa do Bonfim, considerada a maior da região do Rio Grande do Norte. Só em lugares bonitos como este
que os cavaleiros e amazonas da CCP se divertem por aqui. Em torno da lagoa, neste município aqui de Nísia Floresta, existem, se não me engano, 72 lagoas. Menores, bem menores, mas todas elas para dizer como é a do Bonfim. Não, o objetivo maior é isso daí, porque tem onde passear, a família vai junto, como vocês devem ter visto, tem família, vai o filho, vai a mulher, vai o neto, quem não pode ir no cavalo, vai um pedaço no carro, depois monta cavalo, outro trecho. Como é de costume, em todas as cavalgadas da CCP, sempre tem aquele break do lanche ou almoço, com a comida típica da região. E desta vez teve mais. A turma preparou uma surpresa especial para Geraldo, o aniversariante do dia. Parabéns pra você, essa grande. Quase não apaga. Para o meu aniversário, acontecer num grande momento como esse foi simplesmente espetacular. A família acompanha o cavaleiro em todos os passeios. Na realidade, é uma pequena família que se torna gigante, né? Porque todo mundo é amigo, todo mundo é unido. Então, assim, é a cavalgada uma vez por mês da CCP. Então, fica uma grande expectativa para que chegue esse dia e todo mundo se unir e se confraternizar. Você gosta de fazer os passeios nessa cavalgada? O que você sente? Eu gosto, acho divertido que eu fico com minha família e também vou com os amigos. Amigos e família se deliciando nas cavalgadas pelo Nordeste. A união de um grupo cada vez mais seduzido pelo dorso do cavalo manga larga marchador. Muito legal! Saindo das cavalgadas do Nordeste e indo para as competições em Minas. Vamos ver como foram as disputas nas provas na terceira exposição regional de Juiz de Fora. Acompanhe. Eu vim ouvido de uma querência distante, sou um boiadeiro errante que nasceu naquela No compasso serra. Da viola. O meu cavalo corre mais que o pensamento, ele vem no passo lento. Porque ninguém me espera. Assim marchou Manga Larga Marchador na terceira exposição regional de Juiz de Fora. Tivemos aí 70 animais para julgamento, 26 expositores, a maioria de pessoas da nossa região. Lógico, tem gente próxima a Belo Horizonte, do estado de São Paulo, mas a grande maioria daqui da região fomentando, demonstrando a força do marchador na cidade e na Zona da Mata. Os animais fazem a alegria das crianças. Da arquibancada, elas torcem animadas. Eu vi você de pendurada ali para ver o cavalo. O que você achou? Bonito e legal. A professora da turma acredita na importância do contato com os animais para o desenvolvimento das crianças. É muito importante eles vivenciarem, porque aquilo que a gente experiencia, né, a gente grava na memória. Muito mais do que aquilo que a gente lê, do que a gente vê no livro, do que a gente conversa, né, mas à distância. Então é muito importante ter contato com a natureza, ter contato com os animais e vivenciar ao máximo aquilo que a gente aprende tem significado quando a gente vivencia. Olhar atento à pista. Otávio gesticula, chama a atenção e passa orientações. Ajuda o amigo Adilton, levou o cavalo para o pódio da exposição. Qual que é a importância de trabalhar assim em equipe? Trabalhar em equipe sempre dá certo, né? A gente vai fazendo trabalho em casa, já direitinho, para aprender os bichos parar direitinho, para chegar aqui na exposição a gente fazer uma bela apresentação aqui. Uma postura, uma frente mal parada, um pé, um posterior, entendeu? Mal parado, a gente tem que indicar o nosso companheiro para ajeitar, para a gente conseguir um ótimo resultado. Na pista, 70 conjuntos. Capricho no gesto de marcha e no conjunto de frente. O importante era garantir uma boa apresentação na prova. Cansado de olhar a pista apenas do lado de fora, Cláudio participou da prova do coronel, que avalia a montada dos criadores
e foi campeão. Fica muito feliz, né? Como te disse, sempre aprendendo. E aí a gente ainda ouve as observações para aprender mais ainda. E estamos no começo ainda disso aqui, mas ficamos muito felizes mesmo. Campeã na prova das Amazonas, Priscila quer ser o orgulho do pai. Eu tô, assim, meu pai que sempre me treinou, me ensinou, então é um orgulho muito grande, né? Pra minha família, pro meu pai que tá me vendo, cavalo do colega dele, então, assim, eu me sinto muito lisonjeada, estou montando um animal de qualidade desse. Os marchadores que brilharam na exposição foram Inglês da Figueira, o grande campeão da raça, e o reservado, Gopal Cafim Fino. Já o campeão dos campeões de marcha foi novamente Inglês da Figueira, e o reservado, Solo da Catimba. É o que a gente esperava, é um ano para trazer esse cavalo, só Deus sabe a dificuldade, mas graças a Deus saímos daqui vitorioso, campeão dos campeões. Nas fêmeas, a grande campeã da raça foi Rainha Vista Alegre e a reservada Quimera da Revoada. E na escolha da campeã das campeãs de marcha, o árbitro Fabiano Bittencourt viveu uma situação inusitada. Das fêmeas, qualquer uma das três que tivesse sido a campeã das campeãs, pelo que eu julguei, estava bem, eu peguei realmente um momento entre as três melhores. A Kimura do MZC foi a campeã das campeãs de marcha e a reservada foi Elite da Águia Dourada. É muito importante, primeiramente, de ser aqui na nossa cidade e segundo porque foi a primeira pista da Ego e ela já saiu com o título de campeã das campeãs é muito importante, principalmente que dá a entender que nosso trabalho está no caminho certo. Música, alegria, crianças. Tudo isso fez a exposição de Juiz de Fora especial. E se o assunto é exposição, vamos ficar antenados com os próximos eventos que vêm por aí. Veja a agenda oficial. Vai até o dia 11 de setembro, na cidade de Feira de Santana, a Expo Bahia 2016. No mesmo período, acontece a 23ª especializada Expoeste em Fortaleza, válida também como primeira etapa do Campeonato Nordestino. A primeira Copa de Marcha da cidade de Lagarto é o destaque do estado de Sergipe, no dia 7 de setembro. Entre os dias 7 a 11 de setembro, a cidade sul-mineira de Caxambu sedia a 32ª Exposição Especializada da cidade. Também tem a 20ª especializada da cidade de Pará de Minas, entre os dias 7 e 10 de setembro, na região do centro-oeste de Minas. A primeira exposição de inéditos em Cambuci, no Rio de Janeiro, vai do dia 8 a 10 de setembro. No dia 10, é a vez da 6ª Copa de Marcha da cidade de Sacramento, em Minas Gerais. Na mesma data, acontece a 5ª etapa da 2ª Copa no CAVE, na cidade de Alfredo Vasconcelos, também em Minas. No dia 11, a cidade de Araçuaí, Minas Gerais, sedia a 3ª Copa de Marcha do Clube do Cavalo do município. No dia 17, tem a 1ª Copa de Marcha do Núcleo VAP, no Aras Padrão da Marcha, município de Itaúna, Minas Gerais. Na mesma data, acontece a 1ª Copa de Marcha da cidade de Matozinhos, também em Minas. E ainda no dia 17, tem mais uma Copa de Marcha da Raça, durante a Exposição Agropecuária da cidade de Três Corações. A cidade de Santa Maria de Itabira recebe a 2ª Copa de Marcha do Centro-Leste Mineiro no Aras Morangatu, também no dia 17 de setembro. O evento é válido como a primeira etapa do Interfazendas do Núcleo Regional. E na mesma data, fechando a agenda de eventos, a 4ª Copa de Marcha do Núcleo Bandeirantes na cidade de Monte Sião. E no próximo bloco você vai ver as dicas especiais de casqueamento com os potros. Quanto menos eu tirar no casco, né? Melhor é. Temperamento. Resistência. Comodidade. Inteligência. Companheirismo. São muitas as espécies animais que transformam o dia a dia das pessoas. Mas foi com o cavalo que o homem escreveu a história. Guabi Equinos, o jeito certo de nutrir sua paixão. Adquira a qualidade da genética Calafate. Acesse nosso site e conheça o shopping permanente Calafate. Várias opções do manga larga machador com fotos, vídeos e informações completas. Aras Calafate, história de valor, marca da conquista. Uma raça, uma paixão, uma história. E contada de diferentes formas, vozes e culturas.
Tudo começou no sul de Minas Gerais e hoje ultrapassa continentes. Uma história que entrou para a história. No berço da raça, localizado na cidade de Cruzília, no sul de Minas, o Museu Nacional Manga Larga Marchador tornou realidade o sonho de contar e preservar as origens da raça. Visite o museu e faça parte dessa história. Vem aí a terceira Copa de Marcha do Clube do Cavalo de Araçuaí, Minas Gerais. Dia 11 de setembro, às 8 da manhã, no Parque de Exposições Rondon Pacheco. Os animais participantes pontuam no ranking da BCCMN para CBM 2016 e Nacional 2017. Não perca! Informações e inscrições, 33 99968-7606. Realização, Núcleo Manga Larga Marchador do Nordeste de Minas Gerais e municípios vizinhos. Apoio à BCCMN. Na pista, um manga larga marchador precisa ser resistente, manter a disciplina sem perder a estabilidade. Para garantir todo o potencial genético, a Vetinil desenvolveu a linha Super Premium JCR, produtos de alta qualidade para suplementação de animais atletas. Seu manga larga marchador terá ganho muscular e energia de sobra para superar todos os desafios. Linha Super Premium JCR da Vetinil, a marca oficial de suplementos e medicamentos do manga larga marchador. E agora, no último bloco do programa, vamos ver quais foram as matérias mais assistidas na nossa página do YouTube no mês de agosto. Em terceiro lugar, ficou a reportagem que divulgou os resultados dos campeões brasileiros do Caminhos do Marchador 2015-2016. Os melhores cavaleiros e amazonas receberam os troféus na cerimônia de encerramento da Exposição Nacional. Sem palavras isso aqui é um amor, é uma coisa, assim, sem palavras, é a minha válvula de escape que eu tenho do meu dia a dia. Isso aqui é sensacional, maravilhoso. A segunda matéria mais assistida foi a de melhores animais de marcha picada durante a 35ª Nacional. 380 animais foram julgados em 19 categorias até a realização dos grandes campeonatos e anúncio dos campeões. Pegar o cavalo do campo, fazer e mexer, brincar, ganhar é um orgulho, a gente, né? É muita coisa, sem explicação, não tem palavras. E em primeiro lugar ficou a reportagem de melhores animais de marcha batida. Acompanhe um trecho. Parque da Gameleira lotado. Chegou a hora. Centenas de animais marcharam na Gameleira, mas só alguns vão alcançar a glória de vencer uma nacional. A responsabilidade de condução do animal é deles, os apresentadores. O clima, minutos antes da prova, é sério. Deu pra dormir essa noite, cara? Mais ou menos. Deu pra ter um pouquinho de ansiedade. Primeira vez que você chega no grande como apresentador? Primeira vez como apresentador no grande e muito apreensivo. A marcha é a batida. Com a palavra, um dos árbitros escalados para julgar este andamento na Nacional, Márcio Meirelles Leite. Bom, a marcha batida se refere a um andamento com uma sequência de trocas de apoios, alternados apoios diagonais e laterais, sempre intercalados por momentos de tríplice apoio. Isso aí se refere à questão do diagrama. A marcha batida, ela reúne o diagrama com a qualidade de movimento. Então, dentro da marcha batida, nós temos um andamento mais amplo, mais elástico, onde o animal tem uma capacidade de rendimento de melhor qualidade, sempre mantendo a atitude, o estilo e a regularidade da apresentação. Os 1.130 animais de marcha batida inscritos para a 35ª Nacional disputaram 118 vagas nos grandes campeonatos, dos jovens, adultos e castrados. Foram 5 provas de marcha, até a definição dos grandes campeões do ano. Na série sobre casqueamento e ferrageamento, o instrutor da ABCCMM, Guilherme Zanoli, conta pra gente sobre a importância em fazer o trato dos cascos nos potros e também nos animais já aposentados. Confira. Agora a gente vai ver o casqueamento de um potro, de uma potra, né? E aliás, qual é a idade ideal para começar já essa manutenção do casqueamento? Ao começar a gente fala que quanto antes você vê que tem necessidade, você pode começar a fazer o casqueamento do potro, né? Então não tem uma idade mínima, mas tem, vamos dizer assim, uma idade máxima. A gente fala que quanto antes mexer, melhor,
pelo fato do seguinte: se você tem algum determinado problema de aprumo, quanto mais novo você começa a casquear esse animal, você tem um resultado melhor quando você está casqueando e tem um alinhamento melhor de algum membro, algum determinado problema que esse animal tem quando de novo, né? Então, a gente indica aí até um ano de idade para estar mexendo, para estar tentando uma correção. Essa potra, por exemplo, é uma potra que fica no pasto, não é isso? Sim, é uma potra que fica, né, num regime aí solto, num regime extensivo, né, e só alimenta mesmo do pasto, não tem ração nem nada. Normalmente, o que os proprietários fazem? Chama um ferrador para casquear ou tá ferrando esse animal, quando vai ser domado, quando vai ser montado. Então aí um determinado problema que esse animal tem, ele já não tem como corrigir. Então é sempre bom estar dando manutenção, pelo menos que olhe se está precisando, se não está, se está entortando, se não está, e o que tiver necessidade está mexendo e está corrigindo. Então aqui eu já posso verificar antes de mexer o quê? Que ela está com diferença de altura de talão e de pinça. Eu posso verificar que aqui está mais alto e essa parte da pinça aqui está mais alta. Então é o qual, na hora que eu começar a casquear, é importante fazer essa leitura para mim não ficar tirando onde que não deve. Quanto menos eu tirar no casco, né, melhor é. Porque senão o casco fica desprotegido, o solo fica desprotegido e aí o animal pode vir a sentir. Então eu sempre tiro o mínimo possível. Verifiquei, limpei um pouco a sola, não tem mais o que eu tirar. Suco lateral da ranilha e aqui eu só vou acabar de chegar na grosa onde que eu acho que está um pouco mais alto. Então eu groso um pouco, trazendo o talão para o ponto mais largo e mais alto da ranilha. Do outro lado que está mais alto, eu vou tirar um pouco mais para mim colocar esse talão na mesma altura desse e na mesma direção. O que é importante é toda vez que eu vou casquear um animal que não vai ser ferrado, tá? Eu sempre procuro a desquinar a ponta da parede do casco, porque vai ficar solto, para esse animal, quando estiver andando, não chegar a quebrar o casco. Então, sempre que o animal for ficar desferrado, é importante você sempre quebrar a quina na parede desse casco. Então, eu venho e dou uma desquinada. Venho aqui e dou uma verificada se está certo, se está alinhado, balanceado. Para mim, está ok. A gente pode verificar o eixo digital, ponto flangeiro agora alinhado, quartela, casco. Mas aqui nós verificamos que no posterior é o animal que não está com o eixo digital alinhado, o casco alinhado à quartela, né? Então nós vemos que aqui chega na quartela há uma quebra do casco. Então nós podemos verificar aqui, ó, que esse animal defende o talão, ele não encosta o talão no chão. Tá vendo? Então posso colocar aqui, ó, e não encosta. O que a maioria das pessoas fazem é vir aqui e tirar o talão. Se esse animal já está com deficiência de encostar esse talão, por deficiência alguma, que seja de tendão, alguma coisa, se eu baixar um pouco mais aqui, então vou trazer mais desconforto, fazer com que esse animal ele venha a defender até mais e sentir um pouco mais de dor. Então aí a gente tem que entrar um pouco mais aí num ferrajamento, né, ortopédico, alguma ferradura mais alta aqui atrás, para que dê um pouco mais de sustentabilidade na parte do talão, e aí esse animal vem voltando aos poucos, né? Então já é aí um trabalho junto do casqueamento bem feito e um ferrajamento adequado para esse animal, para a gente vir trazendo esse animal aos poucos aí na melhora. Nesse outro caso agora, digamos que o cavalo já está aposentado dos trabalhos, não é isso, Guilherme? Isso. Aqui no caso é um cavalo que está aposentado, é um cavalo que fica em cocheira, é um cavalo que fica embaiado, mas é um que não exerce atividade nenhuma, né? Fica mais tempo encocheirado ou solta um pouco, mas não exerce nenhuma atividade física, não é um cavalo atleta nem nada. Mas a manutenção, né? É preciso. A manutenção, a partir do momento que você viu que necessita aí de um casqueamento, viu que o casco está grande, também tem que ser feita a manutenção, porque se você não faz, aí o casco vai piorando, pode vir da rachadura, vários outros problemas. Então a manutenção tem que ser constante. Então, esse cavalo aqui é um cavalo que a gente faz a manutenção aí direto, então nós podemos ver que está até com um casco, né, relativamente sem casco para cortar, não está grande. Então, o que eu faço primeiro? Eu vou abrir esse suco lateral, tirando um pouco aqui na parte do talão que está estrangulando e na parte da ranilha. Vou abrir, ok? Dos dois lados. Então, podemos verificar que aqui, ó, quase não tem sola para mexer. Abri o suco lateral, então eu vou só agora tirar um pouco de casco aqui, onde está mais alto, trazendo o nivelamento aqui. Então aqui tirei a quina, busquei dar um pouco mais de forma no casco, o casco estava um pouco sem forma.
Então aqui, ponto mais largo, mesma coisa, ok? Aproximei os dois talões que estavam dando a simetria de um para o outro e o nivelamento do casco também está como um todo. O casqueamento, eu sempre gosto de deixar um recado, que é essencial. Tem muita gente que às vezes fica muito prestando, mais enfatizando muito o ferrajamento. A partir do momento que você faz um bom casqueamento, tem um casco alinhado, um casco balanceado, um casco nivelado, a ferradura vai ser somente um complemento. Então, de 0 a 10, eu falo que de 0 a 7 tem que ser um bom casqueamento, que será fundamental. Até porque, quando eu for colocar uma ferradura, se eu não tiver com um bom casqueamento, o ajuste da ferradura não será bom para aquela ferradura. Então, o casqueamento é muito importante aí, no dia a dia, para os animais de pista, em competição, manutenção, é bem importante. Muito interessante, né? As técnicas de casqueamento. E na semana que vem, você vai ver a última parte desta série de dicas. Vamos falar sobre o ferrageamento nos animais. Bem, chegamos ao fim de mais uma edição do MMTV, pedindo que você participe com a gente, mande sua sugestão para o nosso e-mail. E se você perdeu algum programa ou quer rever alguma reportagem, é só acessar o nosso canal no YouTube. Manga Larga Marchador TV, todo domingo às 7 da noite, com reapresentação às terças-feiras, às 9h30 da manhã. Até a próxima. Tchau.